Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado. Um bom dia a todo mundo do Investir com Sim. São 8h37 da manhã do dia 2 de julho de 2024. O vídeo da organização do canal, como sempre, aqui embaixo na descrição desse vídeo, o link da lojinha também. Lembrando, o portfólio e todas as operações feitas abertas no canal, na aba comunidade do YouTube e na, no Instagram do canal, arroba investir com Sim. Tá? Eu começo com um disclaimer que eu falo que nada mais é do que a minha opinião. Sobre investimento, a forma como é visto não é de qualquer forma modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem misto para o portfólio, um volume mais ok para uma segunda-feira, nada robusto, assim, mas mais ok para uma segunda-feira, um pouco mais alto do que a gente tem de costume. hein tá, Acontecimentos: a gente tem o CPI, o Consumer Price Index, o IPCA, né, a inflação da zona do euro, dentro do esperado em 2,5%, analisado. Tá, o desemprego mantendo a mínima recorde. Em 6,4% em maio. PMI industrial nos Estados Unidos pela ISM, indo de 48,7% para 48,5% em junho. Lembrando, abaixo de 50% contracionista, acima de 50% expansionista. PMI industrial dos Estados Unidos pela SP, indo de 51,3% para 51,6% em junho. Tá? O PMI industrial do Brasil pela SP, indo de 52,1% para 52,5%, uma leve melhora em junho. E o PMI industrial global. É, com uma leve redução de 51 para 50,9 em junho. Justamente ali reforçando o arrefecimento levemente, cada vez mais do crescimento global. Tá? Ativos que eu estou observando mais de perto, com base no fechamento de ontem: Grupo Caso Bahia, Azul, Zemp, XP, Multi, MRV, Moble, Guararapes e Açaí. E dúvida? Dúvida eu estou sempre no Instagram, só ir lá falar comigo, não trago a pessoa nada. Mas estou sempre lá tirando dúvida e vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos é, nas seleções mais tarde. Valeu, galera. Beijão!